Olá, queridos alunos, tudo bem? Pegaram a apostila, meus amores? Hoje nós vamos estudar o módulo 4, página 168 a 174. Vamos lá? Muitas famílias. Neste módulo, você vai acompanhar a leitura de diferentes textos, conhecer diferentes formações familiares, conhecer e utilizar quadro numérico, conhecer reta numérica, conhecer diferentes tipos de energia, ler, entender e falar trava-línguas, utilizar um material cuisinar, resolver situações problema, jogar e brincar com colegas da turma, escrever palavras e frases, produzir texto, ter novas dicas de leitura. Nossa, é muita coisa. Então vamos lá? Não podemos perder tempo, crianças. Muitas famílias. Olha aqui, meus amores, nessa imagem. Olha o tipo dessa família, as pessoas, né, que compõem essa família. Vai observando. Olha aqui. Observaram? Nessa imagem, essa família. Nós temos outra imagem de uma família diferente, né? Pronto? Muitas famílias, diferentes formações. A organização familiar mudou muito ao longo do tempo. Por exemplo, antigamente, a maioria das famílias era numerosa. Observe a fotografia de uma família retratada no início do século XX, de 1901 a 2000. Crianças, na página 170. Ah, olha aqui. Uma fotografia de uma família, né? Numerosa, lá do Piauí. Ela é formada pelo pai, mãe e muitos filhos. Olha lá, provavelmente é o pai, a mãe e olha, muitos filhos. É uma família numerosa. Vamos contar quantas pessoas que tem nessa família? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nossa, 11 pessoas. Hoje em dia, encontramos vários tipos de organização familiar. Observe algumas famílias retratadas atualmente. Olha lá, família composta por mãe, pai e filhos. Olha, a mãe, o pai e os filhos. Família bonita, né? Olha essa. Família composta por pai, a madrasta e os filhos. Olha, todos alegres. Família composta por mãe, pai e o filho. A mãe, o pai e o filho. A mãe, o pai e o filho. Família composta por irmãs e filhos. Olha, as irmãs e as crianças. Observaram? Descreva como eram as famílias de antigamente. Olha, como nós observamos lá naquela fotografia. Antigamente as famílias eram muito o quê? Numerosa, né? Tinham muitos filhos. E as famílias atualmente, como são? E hoje, crianças, as famílias são numerosas ou tem poucas pessoas? Poucas pessoas, né? E a sua família? Quantas pessoas tem na sua família? Vai pensando. Você conhece alguma família diferente da sua? Em que ela é diferente? E aí? A sua família é constituída pelo pai, pela mãe, pelos irmãos? Ou é a vovó, o tio,
a madrasta, quem mora com você? Vai pensando. Crianças, na página 172. Vamos conhecer um pouco da história da família dos colegas da turma? Então, né? Só que agora nós não estamos juntinho. Mas quando voltar eu vou querer saber como é a sua família. 1. Nas famílias, adultos e crianças têm tarefas diferentes. Ligue cada figura à tarefa correspondente. Crianças, olha aqui nessa imagem. Nós temos duas crianças, elas estão o quê? Brincando, né? E aqui nós temos o quê? Dois adultos, eles estão trabalhando. Então, nós vamos ligar, ó, trabalham, cuida dos filhos e da casa. Quem é que trabalha? Quem é que cuida dos filhos e da casa? É os adultos. Brincam, estudam, arrumam seus brinquedos. Ah, então as crianças que estão brincando, vocês vão ligar aqui, ó, criança. Brincam, estudam e arrumam seus brinquedos. Essa tarefa é de vocês. Agora sim, quem é que trabalha e cuida dos filhos e da casa? Os adultos. Então, essa imagem das crianças brincando, vocês vão ligar aqui, ó. Brincam, estudam e arrumam seus brinquedos. São tarefa de vocês. E os adultos aí da sua família, eles trabalham e cuidam dos filhos e da casa. Desenhe no porta-retrato como é a sua família. Página 173. Criança, muito legal essa atividade. Desenhe a sua família, pinta bem colorido e manda para sua professora. Ah, eu vou ficar, ó, muito feliz de receber. E todas as minhas amigas também. Então, aqui é uma das tarefinhas. Combinado? Desenha a sua família. Aí eu vou passar a tarefa do dia, página 174. Observe a imagem a seguir. Olha para essa imagem. Observaram? Quantas pessoas formam essa família? Muito simples. É só você contar, né, quantas pessoas e coloca. Compare a sua família com a família da imagem e pinte as frases que são verdadeiras, ó. Minha família tem menos pessoas? E aí? Você vai comparar a sua família com essa família aqui da imagem. Se tem menos pessoas, você vai pintar. Eu acho que tem, né, crianças? Quem mora com você? Minha família tem mais adultos? E aí? Pede ajuda para a mamãe. Minha família tem menos crianças? Olha, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 crianças. E aí na sua casa? Quantos irmãos você tem? Tem mais de 6? Tem menos de 6? Minha família usa roupas parecidas com as retratadas na imagem? E agora? Minha família tem mais mulheres? Aí vocês vão ler, né? Pede ajuda para a mamãe e vai comparar as perguntas com essa imagem. Agora, criança, nós vamos estudar o módulo 4, página 175 a 179. Tema: quem faz parte da minha família? Legal, hein? Ah, eu amo a minha família. E vocês? Quem faz parte da minha família? As pessoas que pertencem a uma mesma família são chamadas de parentes. Essa relação de parentesco é formada por laço sanguíneo, por afinidade, casamento ou por adoção.
Preencha o quadro com as informações sobre as pessoas de sua família. Crianças, lá na página 175. Olha, aqui, meus amores, vocês vão precisar do adulto, vai precisar da mamãe, da vovó, tá? Quem está aí com você? Você vai escrever o nome da sua mãe. Escreve o nome da mamãe. E aqui nessa coluna do meio, parentesco. Você vai escrever o nome da mamãe e aqui vai escrever mãe. Uma atividade que a mamãe realiza em casa. A mamãe faz comida? Ela faz comida deliciosa? Ela faz bolo? O que que a mamãe faz aí na sua casa? Então, você vai escrever o nome da mamãe, o parentesco, né? A mãe e uma atividade que ela realiza. Quem mais? Quem é que mora com você? Ah, o meu papai. Então, aqui você vai escrever o nome do seu pai. Pede ajuda pro papai. Aqui vai escrever pai. E uma atividade que o papai realiza em casa. O que que o papai faz aí em casa? Ele ajuda no serviço? Isso. E o seu irmão? Você tem irmão? Escreve o nome do seu irmão. Aqui vai escrever irmão. E o que o seu irmão faz numa atividade aí em casa? Vocês guardam os brinquedos depois que brinca? Cuida do cachorrinho? Varre o quintal para a mamãe? Guarda os brinquedos? Arruma o seu quarto? Nossa, crianças, muitas coisas, hein? Pode ajudar em casa, sim. Tem muita coisa para você fazer. O que que você faz para ajudar a sua família? Acompanhe a leitura da letra da canção. Vamos lá, junto comigo, ó. Família. Vamos ler, criança. Vai passando o dedinho. Diga quem mora na sua casa, quem mora com você, com quem você divide o que gosta, quem olha por você. Moro com meu pai, minha mãe e minha irmã. Eu moro com a minha avó. Moro com a minha mãe, meu avô e meu irmão. Eu moro só com meu pai. Moro com meu pai, minha mãe e três irmãos. Meu cachorro mora aqui também. Moro com a minha mãe, seu marido e seu irmão. E no sábado, com meu pai. Tantas famílias tão diferentes, famílias com pouca, com muita gente. Isso não importa, o gostoso é ter sempre uma família bem pertinho de você. Como é bom ter família, hein, meus amores? E agora, junto com a professora Solange, nós vamos cantar a música A Família. Diga quem mora na sua casa, quem mora com você, com quem você divide o que gosta, quem olha por você. Diga quem mora na sua casa, quem mora com você, com quem você divide o que gosta, quem olha por você. Moro com meu pai, minha mãe e minha irmã. Eu moro com a minha avó. Moro com minha mãe, meu avô e meu irmão. Eu moro só com meu pai. Diga quem mora na sua casa, quem mora com você, com quem você divide o que gosta, quem olha por você. Diga quem mora na sua casa, quem mora com você, com quem você divide o que gosta, quem olha por você. Moro com meu pai, minha mãe e três irmãos. Meu cachorro mora aqui também. Moro com a minha mãe, seu marido e meio irmão. E no sábado com meu pai. Tantas famílias tão diferentes, famílias com pouca, com muita gente. Isso não importa, o gostoso é ter sempre uma família bem pertinho.
pertinho de você. Tantas famílias tão diferentes, famílias com pouca, com muita gente. Isso não importa, o gostoso é ter sempre uma família bem pertinho de você. Nossa, que bela canção, família, né? Como é bom ter família, como é bom ter alguém que cuida da gente. Que alegria. Crianças, na página 176, ó. Agora nós vamos para a página 177. Ai, quem escreveu, né? Ela é cantora, foi a Rita Ramé. É cantora e compositora de canções do universo infantil. Em parceria com o músico Luiz Uac, cria letras lúdicas e repletas de sonoridade, permitindo a criança pensar, imaginar e descobrir novas possibilidades. Parabéns! Grande cantora e compositora, fez essa bela canção para nós. Trocar ideias. Nós só vamos conversar agora, crianças. Atividade número 1, tá? Só conversa. Você ouviu a letra da canção Família. Agora, cite uma semelhança e uma diferença entre uma letra da canção é um poema. Nós já sabemos o que é canção e nós já sabemos o que é poema. A semelhança tem versos, rimas, ritmo, sonoridade e brevidade no texto. É a semelhança entre um texto, uma música, uma canção e entre um poema. Agora, nós vamos ver a diferença. Olha lá. A diferença entre a canção e o poema. Canção é para cantar. E poema é para ler ou declamar. E a professora Solange vai confessar uma coisa para vocês. Eu amo poema. Eu adoro poesias. Então, a semelhança entre esses dois textos. Versos, rimas, ritmo, sonoridade e brevidade no texto. E a diferença entre uma canção e um poema? Canção é para cantar, né? Nós cantamos. E poema é para ler ou declamar. Eu amo poesia, né? Criança, página 177. Número 2, ó. A letra da canção cita alguma família que se parece com a sua? E aí? Fala aí para a mamãe. Tem alguma parte da canção que nós cantamos agora da família que se parece com a sua? Depois eu vou querer saber, hein? 3. A família que mora na sua casa é grande ou pequena? E aí? Quem mora com você? Tem muitas pessoas ou tem poucas pessoas? Eu vou ficar sabendo pelo desenho. Pelo desenho, eu e todas as professoras, ó, nós vamos ficar sabendo. As famílias da sua turma são compostas de muitas ou poucas pessoas? E aí? Faça aquele desenho e manda para mim. A atividade. Página 177. 1. Organize as letras das palavras e forme o nome de cada figura. Criança, muito fácil. Que é isso aqui? Casa. É a nossa casa. É onde nós estamos, né? A nossa casa. Meus amores, a palavrinha, as letrinhas da palavra casa estão todas desorganizadas, tudo misturada. Está no lugar errado. Vamos colocar essas palavrinhas em ordem? Vai comigo, crianças.
casa. Olha aqui. Casa. Começa com a letrinha C. C. E agora? Qual é a letrinha que eu vou colocar aqui, ó? Pertinho do C para ficar K. K. O A. Acertaram? Muito bem. Ó, K. Aqui só está o K. K. Zá. Esse zá tem o barulhinho de uma letrinha, né, meus amores? Tem o barulhinho, ó, zá, o barulhinho do Z, não é? Só que para escrever casa, mais certo ainda, é o S. Ca-zá, termina com A. Olha lá. Casa. Casa começou com a letrinha C, termina com A. Vamos contar quantas letrinhas tem, crianças? Um, dois, três, quatro. Casa. Vamos ler? Casa. Casa. Copiaram? Vai fazendo. Vou esperar. E agora? Qual é esse animal? Nossa, tá difícil. Não, não tá não. O que, que é isso? Ah, é um cachorro. Você tem um animal de estimação? Você cuida do seu bichinho de estimação? Eu tenho. A professora Solange tem duas cachorras e uma tartaruga. E eu amo meus animais. E você, gosta? Cuida deles? Muito bem, crianças. Cachorro, olha aqui. Todas as letrinhas estão na ordem errada. Vamos organizar isso aqui? Com a ajuda de vocês, nós vamos conseguir. Ó, K, cachorro começa com a letrinha C. Como chama? C. Vai falando comigo, crianças. O que é que eu vou colocar agora aqui? Para ficar assim, ó. K, olha lá, uá, criança. K, aqui só está o K. Vamos ler? Ó, K, sílaba K. Por que o K é o C com A? Lembram disso, meus amores? Vão pensar. Ó, K, agora, xô, xô, xô. Esse xô lembra uma letrinha. Lembra lá na Xuxa? Xô, lembra o X. Xô, o X com O. Só que para escrever cachorro, crianças, não é o X, é o C, H e o O. Olha lá o xô. Mais certo ainda, C, H e o O. Prestar atenção, ó, cachorro, fala junto comigo, o que que aconteceu? Tá forte? Tá forte? Então eu vou colocar dois R's com O, olha lá, construímos a palavra cachorro. Cachorro começa com C, termina com O. Vamos contar, crianças, quantas letrinhas tem? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito letras. Vamos ler? Cachorro. Olha, tá forte. Dois R's com o cachorro. E agora? Ah, eu sei. Você sabe o que é essa imagem? Parece que é o pai, né? A mãe ou o tio, né? E aqui nós temos um, dois, três crianças.
Parece que eles estão fazendo um piquenique. Ai, que delícia, né? Em família. Então, isso, a imagem é uma família. Vamos construir, meus amores, essa palavrinha junto comigo? Família. Olha, as letrinhas estão todas na ordem errada. Vamos construir junto com a professora? Fá. Ó o barulhinho, ó. Fá é o F. É o F. O F de fica em casa, né? F. Qual é a letrinha que a professora põe para ficar assim, meus amores? Fá. Olha lá. O Fá é o F com A. Aqui só tem o Fá. Fá. Mi. É mi. Ó o som. Olha o barulhinho. Mi. É o eme. É do Miguel, é da Mariana, mamãe, olha lá. Qual é a letrinha que eu vou colocar agora aqui, crianças? Pertinho do eme, para ficar mi, ui, ma, o M com A, mo, o M com O, e o mi, o M com I, olha lá. Fa, mi, ali. Ah, qual que é o li? É li, é o L. O L que levanta a língua. Li, é da Laura, lembra? Da letrinha da Laura? É do Luiz. Da, deixa eu pensar, de quem é o L? É da Lauriane, né? O li é o L com I. Olha lá, crianças, o li. Famili, li, a, termina com a. Olha lá, família, começa com F, termina com A. Vamos contar quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Copiaram? Vai copiando, crianças. Página 178. Ah, muito fácil. Pinte o quadradinho, o quadrinho das imagens que mostram as atividades que você gosta de fazer com a sua família. Ah, nossa, quanta coisa legal. Eu faço muita coisa legal com a minha família. E você? Olha aqui, crianças, nessa imagem, essa família está vendo TV, né? Olha, pipoca, tem o cachorrinho, o gatinho. E você? Você tem algum bichinho de estimação? Desenha lá na sua família, tem que colocar seu bichinho também. A mamãe, nossa, que delícia, né? Agora aqui, essa, a família, onde que eles estão? Parece que eles estão o quê? Passeando. Aonde? Ah, eu acho que é numa pracinha, né? Olha, cada um andando de bicicleta. Olha aqui, crianças. E você? Você sabe andar de bicicleta? Mas sem a rodinha? Que legal! Ó, o menininho, a bicicleta dele tem rodinha, ele não sabe andar sem rodinha. E aqui a menininha já está sem a rodinha, né? Aqui, ó, estão passeando. Nossa, que programa legal! E aqui nessa imagem? Olha, estão... Eles estão com um livro, né? Estão lendo. Você costuma ler aí na sua casa, criança? Que legal. Olha, parece a vovó, né? A mamãe. Provavelmente são irmãs, né? Ou primas. Que legal. Olha, cada um lendo um livro. Parabéns. Que atividade maravilhosa para fazer em família, né? E agora aqui, que delícia! Eles estão aonde? Nossa, eu não sei. Deixa eu ver.
Ah, parece uma pracinha também. Parece que a região dos lagos. Olha aqui, tem até o lago. Parece a região dos lagos. Você já foi lá na região dos lagos? Mas agora não. Agora é para ficar em casa. Olha, as crianças estão brincando, né? Parece a bugalha Cinco Marias ou bolinha de gude. Não sei direito se é bolinha de gude ou bugalha, aquela Cinco Marias. Olha aqui, fazendo um piquenique, que delícia. Qual dessas atividades, dessas imagens, você costuma fazer com a sua família? Faça um X no quadradinho que você pratica aí com a sua família. Que delícia. Quem são as pessoas que tomam conta de você, orientam o que pode ou não fazer e explicam suas dúvidas? E agora? Quem é que cuida de você, criança? Quem mora com você? É a vovó? Que bom, né? Muito bom ter vovó. É a mamãe? É o papai? É o titio? Quem cuida de você? Aqui? Você vai fazer pessoal, tá bom, meus amores? Vai ter que pedir ajuda aí pra mamãe. Combinado? Faça depois, com calma. Viu? 4. Há algum animal de estimação que mora com sua família? Se sim, qual? E diga o nome dele para os seus colegas. Que legal. Você tem algum bichinho de estimação? Eu falei o meu. Eu tenho duas cachorras e uma tartaruga. E você, criança, qual é o seu bichinho de estimação? Ai, eu gostaria de saber e de escutar o nome do seu animal, né? Do seu bichinho. Mas depois você vai me falar. Combinado? Eu e todas as minhas amigas, ó. Estamos curiosas, porque nós somos muito curiosas. E eu quero saber qual é o seu bichinho. Combinado? E eu vou passar a tarefa do dia. Página 179. Vamos lá? Abriram na página 179? Nossa, que legal. Vamos fazer junto. Olha aqui. Encontre no diagrama de palavras os nomes que podem fazer parte da sua família. Ah, tá. Quem é que mora com você? Quem faz parte da sua família? A mãe? Mãe? Então, aqui, crianças, vocês vão achar aonde está escrito mãe. Olha lá. Mãe começou com a letrinha M e terminou com E. Mãe, três letrinhas. Pai, pai, pá. Olha o barulhinho do P com A. Pai. Acha aqui. Aonde aqui está escrito pai? Aí eu já achei. Eu vou falar só esse para vocês, crianças. Olha aqui. Pai, começou com a letrinha P, terminou com I. Ó, a professora quer pintado a palavrinha. Não é só circular com lápis, não. Pinta bem colorido, com a sua cor preferida. Irmão, você tem irmão? Acha pra mim, aonde está escrito irmão? Olha, começou com I. Aí eu coloquei essa letrinha aqui, ó, o R, ó, ir, ele puxa, ir, mão, ó, o mão, é o M com ão. Na palavrinha irmão, tem uma palavra escondida, se eu tirar o ir, fica mão, mão. Vocês já estão lavando a mãozinha com água e sabão? Vamos nos cuidar, né, meus amores? Irmão, acharam? Irmã, irmã, você tem irmã? Começa com I, termina com A. Aí eu coloquei o tio, ó, pra ficar irmã. Avó, avó. Acha aqui pra mim, onde está escrito avó? Eu já achei.
E eu sou boa para fazer caça-palavras, você é? Eu já achei a avó. Vou falar a avó. A avó. Olha lá. Avô. Avô. Nossa! Na avó e no avô tem uma coisa diferente. O acento. O acento. Na avó, eu coloquei o acento agudo. Avó. Tá aberto, né? E o avô, o acento circunflexo. Tia. Tia. Acha pra mim, crianças, aonde está escrito tia? Olha o ti. Ti, tecui. O ta, tecuá. E o to, tecuá, professora. Muito fácil. Tia. E aqui, ti, o. Tia terminou com a. Tio terminou com o. Facinho, hein? Acha aqui. Prima. Primo. E faça o 2 também, meus amores. Ó, algumas famílias têm animais de estimação como cachorro. Quantas letras tem a palavrinha cachorro? Vai contar e acha aqui, coloca aqui no quadradinho. Ah, e agora? Agora é a hora mais legal. Nós vamos usar as letras móveis. Eu amo as letras móveis. Eu adoro as letras móveis. Olha lá. Família. Nossa. Que é isso? Ah, vamos ver com que letra começa. Eu sei. Começa com M. M. É a palavrinha ma, ma, é o M com A, ma, E, termina com E. Pega essas letrinhas móveis, vai montando junto comigo, ma, E, da nossa família, hein? Nossa, quem é? Faz parte da nossa família. Começa com a letrinha P. P. Ah, eu sei. Eu sei. Pai. Qual é a letrinha que eu vou colocar aqui, crianças? Para ficar assim. Pá. Uá. Olha lá. Pá. I. Termina com I. Construímos a palavrinha pá. I. Nossa, o que que é? É um irmão. Irmão, começou com a letrinha I. O que que eu ponho agora aqui, criança, para ficar assim, ó? Ir, ele puxa, é o R. Irmão, mão, é o M. Mão, é o M com... Ó, o ão é o a, o e o tio, irmão. Construíram, meus amores? Pega as letrinhas móveis de vocês. Essa daqui, ó, eu sei que vocês têm. Vai fazendo. Lá na nossa sala, nós temos diversas letrinhas móveis, né? Mas na casa, faça com essa aqui. Logo, nós vamos usar todas as nossas letras móveis, todas diferentes, coloridas, né? Ah, nossa! Eu sei. É da Frozen. Quem é? Quem sabe a Frozen? É, essa daqui, eu acho que é a Elsa. E essa é a Ana. A Elsa e a Ana, elas são o quê? Irmã. Ai, que lindas. Eu adoro esse desenho. A Frozen. E irmã começa com I. O que que eu vou colocar agora? O R. Irmã. Ó, o M. Termina com A. Aí eu coloco o tio. Irmã. Tem mais? A. É o avô.
O avô, nós temos que respeitar os nossos avós, criança. Vocês respeitam o avô, a vovó? A... Olha lá, começa com A. E o vô é o V. Com O. Coloquei o acento, eu já falei. Como chama? Circunflexo. Avô. Tem ai, avó. Avó. Como é bom ter avó, né, crianças? A. Vó. É o V. Aí eu coloquei o quê? Para ficar vó, o O. Ó o acento agudo. Avó. Fica aberto, né? Parece que esse O fica aberto, ó. Vó. Avó. Nossa! Não é irmã, porque irmã foi a Elsa e a Frozen. O que é? Começa com P. Eu sei. É prima. Pri. O pi é o P com o I, mas é que eu ponho aquela letrinha intrometida no meio do pi para ficar pri. Pri, ma. Ma é o M com A. Primo. P. O que é que eu coloco? O R intrometido. Pri, mo. O mo é o M com O. Até a próxima aula, crianças. Fiquem com Deus.